Já que estamos aqui no porto, você não quer comer uma francesinha? O quê? Não criamos pânico. Francesinha é só um sanduíche bem típico na cidade do Porto, inspirado no clássico francês croque monsieur. Nada de assustador, nem comprometedor. Eita, será que eu é que preciso me assustar? Calma, o garçom explicou que essa expressão é só uma gíria local para estar receoso com alguma coisa. Mas vamos ao que interessa. Já vejo queijo, muito queijo. Gosto. Bom, mais firme do que eu imaginava. Cheese power detectado. Bom, diferente, mas bom. Mas o principal dessa experiência foi: não deixe nunca de experimentar novos sabores. Pronto, agora eu posso explorar essa cidade, porque como diz o ditado, primeiro a gente come, depois a gente faz o resto.